quando você engaja a sua equipe de verdade, você evita retrabalhos, porque o que você direciona, quando as pessoas que estão engajadas não entendem o seu direcionamento, elas vão te perguntar. E isso vai te dar a possibilidade de você entender que o teu alinhamento não foi tão claro ou não o suficiente. Evitando retrabalhos, você otimiza o seu tempo. E aí você não vai precisar ficar trabalhando 10, 11, 12 horas por dia. Além disso, quando você tem uma equipe engajada, você consegue direcionar demandas, pequenas atividades que vão desafogar o seu dia a dia como líder, ao mesmo tempo que você desenvolve e testa pessoas ali da sua equipe, o quanto elas têm potencial para absorver mais do que elas fazem ali como básico. E acima de tudo, que deve ser o principal foco de qualquer líder, você vai formar sucessores muito mais preparados do que você estava quando iniciou a sua jornada de liderança. E esses são alguns pontos de benefícios que você, como líder, terá ao direcionar todo o seu foco para engajar a tua equipe. E aí, tudo nice com você? Seja bem-vindo ou bem-vinda ao programa Descomplicando a Gestão, onde aqui eu vou trazer conteúdos que têm como objetivo ajudar você, que é líder, a engajar equipes em 4 semanas, mesmo que você seja um líder iniciante na gestão. E vocês vão perceber a minha voz um pouco nasalada. A rinite, gente, me pegou de cheio. Mas tá tudo bem, o importante é eu trazer conteúdos aqui que vão realmente agregar no seu dia a dia. Essa será uma série novinha em folha, justamente porque com o novo posicionamento do canal e dos meus perfis, o nome Liderando Mais passa a ser Gestão Sem Neura. Vamos combinar, né? O que mais os líderes têm é neura, de achar que gestão é coisa complicada. Então, eu venho nesse novo posicionamento para te mostrar que você, líder, não está sozinho nem sozinha e que fazer gestão pode sim ser muito simples. E eu vou te mostrar como? Porque, afinal de contas, em vários treinamentos teóricos, aqueles treinamentos mais tradicionais, eles mostram o que você precisa fazer. E o meu objetivo aqui é te mostrar como você vai pegar tudo que você aprende na teoria, ou pelo menos aquilo que é mais relevante para o teu dia a dia como líder, e trazer para o teu campo de batalha, colocando em prática com a tua equipe. Eu sou a Nayce, e o tema do nosso episódio de hoje, fazendo jus ao nome aqui do programa, tem tudo a ver com descomplicar a gestão. Eu vou abordar sobre três estratégias de gestão que engajam equipes. E para começar o nosso episódio de hoje, eu vou trazer o conceito de engajamento. O que, afinal de contas, é engajamento, né? Qual é o significado? A gente ouve tanto falar que o líder precisa engajar a equipe, mas o que é exatamente engajamento? E você já percebeu que o engajamento é muito confundido com comprometimento, e são coisas diferentes, apesar de uma estar relacionada à outra. E aí, fazendo aquela pesquisa básica para trazer para você uma fonte confiável da informação, olha só o conceito, a etimologia da palavra engajamento que eu encontrei no site administradores.com. A palavra engajamento tem origem etimológica do francês engager, significando prestar compromisso, garantia. A gramática define como ato de participar de modo voluntário, o que particularmente me agrada muito, porque para você ter uma equipe engajada, não pode ser algo imposto, precisa ser algo que de fato seja voluntário, que parta da pessoa querer fazer parte deste processo. Bora lá continuar o entendimento dessa palavra tão relevante dentro do mundo corporativo, especialmente. No universo dos recursos humanos, sua definição está atrelada a comprometimento e alinhamento a partir de propósitos, valores e interesses em comum. Agora, olha só que interessante o apanhado desta mesma matéria, dividindo a questão do engajamento em dois lados. De um lado, temos o engajamento como comprometimento, cuja etimologia da palavra vem do latim, comprometere. Quer dizer, garantir, jurar, fazer uma promessa, o que se revela perfeitamente alinhado. De outro, tem-se uma conotação de envolvimento, muito explorada por conta da influência do marketing dentro da área de gestão de pessoas, derivada etimologicamente da palavra latina envolvere, no sentido de rodear, cercar,
participar, relacionar-se. E aí, lá mesmo nessa matéria, eles trouxeram duas pesquisas bem interessantes que defendem um ou outro lado. Avalie aí qual faz mais sentido para você. Essa discrepância se fez presente entre duas recentes pesquisas abrangentes sobre o assunto. Numa delas, verificou-se que apenas 13% dos funcionários em 142 países em todo o mundo estão engajados em seu trabalho. Destaca-se que o mais alto índice foi obtido no Panamá, com 37%. A maior potência do mundo, Estados Unidos da América, ficou com 30%. O Brasil apareceu com 27%. Na China, com altos níveis de crescimento econômico, apontou-se 6%. E o menor índice obtido foi na Croácia, com 3%. E aí, o que que eles usaram como base dessa pesquisa para aferir esses percentuais? Bora lá ver. Senso de responsabilidade, participação na tomada de decisões, ambiente e estrutura de trabalho, relevância da atividade e pertencimento, atuação por competência, foco na qualidade, relações baseadas em afiliação, empatia dos colegas, feedback sobre desempenho e progressão, incentivo ao desenvolvimento e oportunidade de aprendizado. Bem ampla pesquisa, né? Super completa para ter realmente um resultado bastante parrudo. Agora vamos ver o que diz a outra pesquisa. No outro estudo, o índice de engajamento mundial chegou a 62% em 2014. Uma diferença abissal, que significa algo muito expressivo ou algo do gênero, de 49% entre ambos os levantamentos. Nesse estudo, eles definiram engajamento da seguinte forma: engajamento como sendo um estado psicológico e resultados comportamentais que levam a melhorias de desempenho e identifica como os principais condutores de engajamento em nível global, oportunidade de carreira, reputação, remuneração, proposta de valor ao empregado e inovação. Agora, gente, vamos combinar? Seja lá o que diz o estudo, o fato é o seguinte: é o engajamento que vai gerar resultados, alta performance de uma equipe e, consequentemente, melhores faturamentos para as empresas. Então, o foco dentro do organizacional, do líder buscar por engajamento, ele simplesmente quer o quê? Obter os melhores resultados. É através de uma equipe engajada que esse líder vai obter os resultados, indiscutivelmente. Então, quando esse líder não tem uma equipe engajada, ele tem esforços muito maiores para conseguir obter resultados e até nos direcionamentos mais simples, ele não tem o retorno da equipe. E, gente, eu estou falando ele na figura do líder, tá? Da palavra líder, e não necessariamente por ser masculino ou feminino. Mesmo porque eu atuo na liderança, tem homens no cargo de liderança e tá tudo bem. Beleza, né? Se eu entendi os dados da pesquisa, ficou esclarecido, mas eu fiquei confusa. Engajamento é a mesma coisa que comprometimento? Não. Essa parte ainda não ficou claro para mim. E por isso eu continuei minha pesquisa. E olha só o que eu encontrei numa matéria lá no LinkedIn, que é uma das grandes redes profissionais do mundo. Olha só que interessante como no artigo eles diferenciaram comprometimento de engajamento. Se liga aí. Não se engane, nem todo colaborador que cumpre com as suas tarefas, prazos e normas está engajado com a empresa. Entre engajamento e comprometimento existe uma linha tênue. Quando estou comprometido, significa que estou consciente do meu compromisso funcional, ou seja, tudo aquilo que está atrelado à minha função, que cumpro com os meus papéis e minhas responsabilidades. Quando estou engajado, estou envolvido emocionalmente, há uma disposição e uma conexão emocional. Eu cumpro com as minhas tarefas e estou disposto a fazer mais, pensar mais, ajudar mais, porque eu acredito nos valores do meu gestor e da minha empresa, porque eu vejo que todos estão envolvidos em fazer o melhor. Viu só quando eu disse lá no início que comprometimento tem relação com engajamento, mas definitivamente não é a mesma coisa. Um colaborador que você tenha na sua equipe que é comprometido, não necessariamente ele será engajado, mas um colaborador que é engajado, necessariamente ele será comprometido. Dito tudo isso, alinhamos aqui o conceito, a etimologia, o que efetivamente é o engajamento. Então, existem técnicas para que você desenvolva
desenvolva esse nível de engajamento tão necessário, e aí sim você terá resultados consistentes sendo entregues, porque vai além do comprometimento. Olha que coisa mais linda! E agora, falando das três estratégias de gestão para engajar a sua equipe, eu quero que você preste atenção nesse resumo para concluir aqui a parte mais teórica do episódio de hoje. Olha só esse resumo que traz nessa matéria. Talentos e equipes de alta performance gostam de desafios com uma estratégia bem clara sobre o impacto para a organização e para eles. Precisam saber o norte e a causa do desafio. Precisam ter capacidade de realização. Gostam e querem trabalhar com quem é competente e comprometido. Esperam que o seu gestor seja alguém que cobre performance, que seja justo, meritocrático e que esteja próximo durante as turbulências e desafios. Que seja um referencial e um exemplo de competência representante dos valores da empresa. Se ligou aí? Esse resumo se refere diretamente a você que é líder de equipe. Ali mostra o que os seus liderados esperam de você, mas como fazer tudo aquilo acontecer na prática? É aí que entram as três estratégias que eu vou te mostrar em detalhes a partir de agora. Eu te asseguro que se você colocar em prática da forma que eu vou explicar aqui, você já vai levar os aprendizados lá para o seu campo de batalha, colocar em prática com a sua equipe e com certeza obter resultados imediatos. E por que você engajar a sua equipe é tão importante? Quais são os principais benefícios que você, como líder, terá ao engajar a sua equipe, ao depositar esforços para realmente você conseguir engajar essas pessoas no propósito, no objetivo, naquilo que você direcionar? A gente ouve falar que líder precisa engajar a equipe, então entra no piloto automático, mas você já parou para refletir na importância disso? Quando você engaja a sua equipe de verdade, você evita retrabalhos, porque o que você direciona, quando as pessoas que estão engajadas não entendem o seu direcionamento, elas vão te perguntar. E isso vai te dar a possibilidade de você entender que o teu alinhamento não foi tão claro ou não o suficiente. Evitando retrabalhos, você otimiza o seu tempo. E aí você não vai precisar ficar trabalhando 10, 11, 12 horas por dia. Além disso, quando você tem uma equipe engajada, você consegue direcionar demandas, pequenas atividades que vão desafogar o seu dia a dia como líder, ao mesmo tempo que você desenvolve e testa pessoas ali da sua equipe, o quanto elas têm potencial para absorver mais do que elas fazem ali como básico. E acima de tudo, que deve ser o principal foco de qualquer líder, você vai formar sucessores muito mais preparados do que você estava quando iniciou a sua jornada de liderança. E esses são alguns pontos de benefícios que você, como líder, terá ao direcionar todo o seu foco para engajar a sua equipe. Agora, quando você não tem uma equipe engajada, você acaba se sentindo extremamente sobrecarregado ou sobrecarregada, porque você não dá conta de fazer todas as atividades, todas as demandas sozinho. Você sempre tem aquela sensação de que o que você faz nunca é suficiente e vai começar a responsabilizar a sua equipe, dizendo que você não tem uma equipe preparada, que se você delegar, vai gerar retrabalhos porque eles não conseguem fazer e blá, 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 blá. E isso vai gerando em você várias neuras. Você começa a travar, você não desempenha um trabalho com o máximo de excelência que você poderia, você se sente frustrado ou frustrada, estafado ao final do dia. E o pior, resultados não acontecem. E quando acontecem, não se sustentam, não são resultados entregues de maneira consistente, porque você sozinho está remando, enquanto a sua equipe está ali, cada um nadando para um lado, e você acaba tendo uma equipe dispersa. Seu índice de absenteísmo, que são as faltas, sobe absurdamente, começa a ter rotatividade, pessoas saindo da sua equipe, da empresa, e muitas vezes você não consegue nem entender os motivos, a causa dessas saídas, porque está tão imerso, envolvido ali no tanto de demanda que você está fazendo sozinho, carregando tudo nos seus ombros, que você não tem tempo de observar, de se aproximar e entender os riscos que você está correndo por não engajar a sua equipe. Nice, mas existe um melhor momento, alguma situação que possa servir de alerta para eu começar a pensar em estratégias de engajamento que me ajudem a parar de apagar incêndio como líder? Eu vou te falar aqui de dois momentos
que você deve acender um alerta de que é o momento de você parar e realmente buscar estratégias que vão te ajudar. E nesse vídeo de hoje, eu vou te falar de pelo menos três estratégias que você já vai poder colocar em prática aí com a sua equipe. São dois momentos, sendo que o primeiro momento é quando você está iniciando na gestão de equipe. Ou seja, você era um aspirante, aquela pessoa que desejava se tornar um líder, mas ainda não tinha uma equipe efetivamente falando. E aí você passou no processo seletivo. Ou, se você já é um líder, subiu de cargo e aí você vai mudar de patamar na sua carreira e vai assumir uma equipe nova, evidentemente, né? Sendo promovido, dificilmente você ficará com a mesma equipe que você já estava acostumado a trabalhar. Ou ainda, se você mudou de empresa e também você vai encarar uma equipe nova, uma cultura diferente, também é o momento de você começar a pensar em estratégias que vão já na largada, já nesse início, seja lá em qualquer circunstância que você esteja dentro dessas que eu citei, você precisa começar a pensar e já emplacar estratégias de gestão que foquem no engajamento, porque é a partir de uma equipe engajada que a mágica acontece, que você vai conseguir tracionar seus resultados, ganhar visibilidade dentro da empresa e por aí vai. Um outro momento muito importante de você ter esse alerta de que é o momento de você elaborar estratégias de gestão que foquem no engajamento da sua equipe é quando você percebe que tudo que você está fazendo como líder não está mais surtindo o mesmo efeito. Nada do que você implementa está sendo suficiente. Você direciona, você faz ações, você até tenta motivar a sua equipe, mas nada traz o resultado que você precisa. E aí, quando você acha que encontrou algum caminho, alguma ação que fosse para você ali uma alternativa, os resultados até vêm momentaneamente, mas não são consistentes. E também você observa que a tua equipe não segue mais os seus direcionamentos. Quando existe uma lacuna enorme entre a sua expectativa e o que a sua equipe realmente entrega. E o outro termômetro muito importante nesse segundo momento é quando você está perdendo pessoas acima da média aceitável pela empresa. E o pior, você não consegue diagnosticar o que está acontecendo. E o ponto de alerta dessas saídas normalmente é o índice de absenteísmo da sua equipe, que são as faltas que começam a acontecer também em grande número. E por fim, não menos importante, quando você percebe ou tem aquele sentimento de que o seu chefe não te enxerga como uma referência de gestão. E por aí vai, né? Tem vários outros fatores, mas esses, sem dúvida, são dois momentos que você precisa ficar muito alerta e começar para ontem a desenvolver estratégias de gestão que vão definitivamente engajar a sua equipe. Entendi. Faz muito sentido mesmo, Nice. Mas por onde começar? Priorizando três estratégias de gestão que, com base na minha vivência prática de mais de 15 anos atuando na liderança de equipe, sempre deu muito bom para mim. E foram essas três estratégias, claro que não são apenas essas, tem várias outras que complementam, mas que, se você iniciar por essas três, pode acontecer na sua carreira o que aconteceu comigo, onde eu cresci 10 vezes ao longo da minha jornada profissional. Então, se deu certo para mim, se eu repliquei isso para vários outros líderes que também conseguiram, por que que você não vai conseguir? Só se não colocar em prática, da forma que eu vou explicar aqui, hein? Então, essas três estratégias de gestão vão potencializar a sua entrega de resultados, a sua equipe vai começar a perceber o quanto isso traz retorno, inclusive para eles, e, consequentemente, você começa a ter uma equipe mais engajada. Reforço, não são apenas esses três fatores, mas sem dúvida alguma serão essas três estratégias de gestão que você, como líder, precisa para começar a dar essa guinada, essa transformação dentro da sua equipe. E sair de uma vez por todas dessa neura de trabalhar no piloto automático, apagando incêndio a todo momento, com aquela sensação frustrante de que você está fazendo, fazendo e não está chegando a lugar algum. Ninguém merece, né? Então, quais são essas três estratégias? A primeira delas é separar indicadores primários e secundários. A segunda estratégia é você agrupar as pessoas da sua equipe ou os principais indicadores conforme as necessidades. E a terceira estratégia, que representa a principal ferramenta de gestão de qualquer líder, é conduzir feedbacks estruturados.
estruturados. Agora eu quero que você preste bastante atenção, porque eu vou fazer uma explicação detalhada de cada um desses itens. Ou você acha que eu ia passar só o resumo e se vira nos 30? Não, não, não. O meu objetivo aqui é te ajudar no como você vai engajar equipes em 4 semanas, mesmo que você seja um líder iniciante na gestão. Então, bora lá, o que você vai ver aqui nessa explicação detalhada que eu vou te passar, quais são essas três estratégias que vão te ajudar a engajar equipes. E o melhor, assim que eu terminar a explicação e você anotar tudinho aí, já vai poder colocar em prática com a sua equipe. É muito importante frisar que o que você vai aprender agora é apenas uma pequena parte do que você precisa aprender para engajar equipes em 4 semanas, mesmo que você seja um líder iniciante na gestão. É possível engajar equipes em 4 semanas? Sim. Eu já comprovei isso em diversas equipes que já passei e ajudei dezenas de outros líderes que se permitiram colocar em prática da forma que eu vou te explicar aqui agora. Então, sem muitas delongas, bora entender quais são essas três estratégias principais para que você comece esse processo de engajamento aí com a sua equipe. E aqui no meu quadro, eu fiz o resumo das três estratégias. Então, a primeira explicação que eu vou te dar um pouquinho mais adiante é sobre indicadores primários e secundários. O que que é isso, Nice? Quando você não atua com essa estratégia de indicadores primários e secundários, o que que você faz de errado? Você foca tudo. Em alguns momentos você até entrega alguns indicadores, alguns resultados que são esperados aí pela sua empresa, mas dificilmente você entrega aqueles que são de fato a prioridade. Uma segunda estratégia que sempre deu muito bom para mim foi eu agrupar conforme as necessidades. Quando você não atua com essa estratégia, você fala tudo para todo mundo. E esse discurso definitivamente não engaja, muito menos em 4 semanas, a sua equipe. Então, se liga que essa segunda estratégia vai ser muito importante você entender os detalhes que eu vou te explicar aqui. E a terceira estratégia, que tem total relação com a principal ferramenta de gestão do líder de equipe, é você conduzir feedbacks estruturados. Presta atenção nesse detalhe. Feedbacks estruturados, porque a maior parte dos líderes conduzem feedbacks superficiais e quando eu der a explicação detalhada você vai entender a diferença. E só para te adiantar, quando você conduz feedbacks que não são estruturados, olha o erro que você comete. Você não fundamenta aquilo que você está falando, então dificilmente você vai ganhar a confiança das pessoas da sua equipe. E é por isso que muitos líderes alegam não se sentirem seguros para aplicar feedbacks, principalmente aqueles que têm relação com conflitos, quando você precisa dar uma notícia ruim para alguém da sua equipe, porque vai acontecer, e aí o líder ali ele se sente inseguro de conduzir. E é esse cenário que eu quero te ajudar a reverter para que você se sinta mais confiante na liderança da sua equipe, se você aplicar da forma que eu vou te explicar aqui, beleza? E além de você não fundamentar, você e provavelmente a maioria dos líderes conduzem feedbacks que não faz o menor sentido para as pessoas da sua equipe, para os seus liderados, no caso. Então, essas três estratégias representam o 80-20 de tudo aquilo que eu consegui conquistar ao longo da minha jornada profissional como líder de equipe. E foi o que me fez, a partir do momento que eu me tornei líder de equipe, crescer degrau saindo de supervisora a gerente de operações. Então, presta atenção nessa explicação que vale ouro, hein? Dito tudo isso, entendido que nós vamos falar então de três estratégias que são elas: indicadores primários e secundários, agrupamento conforme as necessidades e feedbacks estruturados, nós vamos então começar com a explicação detalhada dos indicadores primários e secundários. Então, o que é exatamente indicadores primários e secundários no meu conceito, tá bom? Eu quero deixar isso aqui bem claro, que tudo que eu vou te colocar aqui é conceito que eu, Nice, sou a responsável e apliquei nas minhas equipes ao longo aí dos meus 20 anos fazendo gestão de equipes à frente do atendimento ao cliente de diversos setores e segmentos. Então, é algo que eu vou compartilhar que deu muito bom para mim, beleza? Eu fiz aqui uma relação dos principais pontos para clarear aí para você o que eu quero dizer quando eu falo sobre indicadores primários e secundários, tá?
Então, para indicadores primários, eu estou falando daqueles que estão atrelados diretamente ao contrato, seja de prestação de serviços, seja de fornecedores. Você tem um contrato com alguma empresa e, a partir do momento que você fechou esse contrato, existem alguns indicadores, algum tipo de peças, algum tipo de produtos que está atrelado a este contrato. Então, é isso que eu chamo de indicadores primários. São aqueles indicadores que normalmente estão atrelados ao faturamento da empresa, aqueles indicadores que geram a saúde financeira da empresa que você atua. São indicadores tão importantes que eles geram multas caso você não entregue, ou bonificações caso você supere o objetivo estabelecido. E vale lembrar que isso varia de contrato para contrato, de empresa para empresa. Eu só estou colocando aqui um apanhado para que você entenda a importância dos indicadores primários. E como principal termômetro para você saber se você está focando um dos indicadores primários da empresa aí, normalmente esse é o indicador que você é mais cobrado ou cobrada. Então, você não pode deixar de entregar. E quando isso acontece, quando você não consegue entregar, você é fortemente cobrado, o teu chefe pede planos de ação, quer saber por que que você não está entregando e por aí vai. Já os indicadores secundários, eles também são muito importantes, não são prioritários como os indicadores primários, mas embora eles sejam indicadores que não estão atrelados diretamente ao contrato, eles não impactam no faturamento da empresa diretamente. Por que eu estou falando diretamente? Caso você não entregue um indicador secundário que tem relação indireta com algum dos indicadores primários, ele vai refletir aqui. E aí você vai, de certa forma, impactar sim no faturamento. Por mais que ele não esteja diretamente amarrado ao contrato e não impacte diretamente no faturamento da empresa, dependendo do indicador secundário, ele pode ter reflexo no indicador primário, e aí vai refletir sim no faturamento. Então tem que ficar muito ligado, muito antenada, se o indicador secundário que você está aí trabalhando, e eu vou dar alguns exemplos de alguns indicadores secundários, para que você perceba que dependendo do indicador secundário, ele pode sim impactar no indicador primário e você ser muito cobrado. E é por isso que eu estou dando ênfase, coloquei aqui, ó, como terceiro exemplo de um indicador secundário. Ele impacta nos indicadores primários, tá vendo? Então, dependendo do indicador, o reflexo é direto no indicador primário. E aí você vai ter dois problemas. E os indicadores secundários são normalmente aqueles que estão atrelados diretamente à eficiência na entrega. Então, quando você tem uma equipe ineficiente, você normalmente tem pausas em excesso, você tem atrasos dessas pessoas, faltas, tempo de atendimento não produtivo, ou seja, você deveria ter uma X quantidade de horas produtivas trabalhando, efetivamente falando, e você tem menos horas ali do que aquelas que foram contratadas. Então você percebe como ela pode refletir sim no indicador primário? Vamos supor que você precisa ter para entregar as suas metas uma equipe com 20 pessoas e você teve faltas na equipe, por exemplo. Você dificilmente vai conseguir entregar a sua meta e se conseguir, você vai ter que esfolar os caras que vieram trabalhar. Então, de uma forma ou de outra, se tiver um indicador de qualidade, por exemplo, atrelado ali como indicador primário, você pode impactar a qualidade do seu trabalho, do atendimento, da entrega, enfim, seja lá o tipo de negócio que você atua. O fato é, você precisa priorizar a entrega dos indicadores primários, entendendo quais indicadores secundários podem refletir nesses indicadores primários, para que você trabalhe em paralelo. Geralmente é importante frisar que quando você entrega os indicadores primários, alguns indicadores secundários eles são entregues por tabela. Então, foque e priorize os indicadores primários e entenda dos indicadores secundários quais vale a pena você acompanhar todos os dias para não respingar nos seus indicadores primários. Entendido a primeira estratégia dos indicadores primários e secundários, vamos entender agora a segunda estratégia, que se você aplicar da forma certa,
vai contribuir para você engajar a sua equipe em 4 semanas. Não importa se você é um líder iniciante na gestão, você vai conseguir engajar a sua equipe da mesma forma, desde que você siga da forma que eu vou explicar aqui, tá bom? Então, o que é essa segunda estratégia? Agrupamento por necessidades. Antes, é importante frisar que existem várias formas de agrupar. Só que aqui eu vou trazer para você duas principais formas que sempre deram muito certo para mim, mas que a regra que eu vou te explicar aqui cabe para qualquer tipo de agrupamento que você for fazer. Basta que você entenda a explicação que eu vou dar, tá bom? Então presta atenção. As duas principais formas de agrupamento por necessidade são as por liderado, aquelas que você tem, por exemplo, 20 liderados dentro da sua equipe e você entende as necessidades de cada liderado seu. As necessidades mudam de pessoa para pessoa. Então não adianta você querer falar o mesmo discurso para todo mundo. Por exemplo, chegou uma meta e você sai divulgando a meta para os 20 liderados. Isso não funciona, porque você vai ter pessoas que historicamente entregam a meta, algumas que historicamente superam a meta e algumas que passam longe dessa meta. Então, quando você chega e divulga a meta, que é a mesma para todo mundo, você já vai ter aquelas pessoas que estarão na zona de conforto, porque sabem que vai ser mais um mês de entrega, de boa para eles. Você vai ter aquele grupo que vai sangrar para entregar, que está quase lá, historicamente, sempre bate na trave e você não faz ações assertivas, pontuais, para corrigir isso e fazer com que eles entreguem com menos esforços. Então, esse é um ponto de atenção bem expressivo que acontece normalmente na liderança, tá? Então, eu espero que você realmente faça diferente. E você vai ter aqueles que já não vão conseguir entregar mesmo, historicamente nunca entregaram. Vai ser mais um mês que ele vai falar assim: ah, beleza, mais um mês que eu não vou entregar, e aí você não reclame depois. Se tiver faltas, atrasos, pessoas desmotivadas dentro da sua equipe, porque você, afinal de contas, não faz nada de diferente. Então, para que isso não aconteça e você possa engajar a sua equipe, começando esse processo de engajamento em 4 semanas, mesmo que você seja um líder iniciante na gestão, eu vou explicar em detalhes como você pode fazer para reverter esse cenário que é muito comum entre a liderança. Então você precisa ser diferente, hein? Então, além do agrupamento por liderados, você pode também fazer o agrupamento por indicador ou por tipo de produtos. Como assim, Nice? Vamos supor que você trabalhe no modelo de negócio que você tenha na sua hierarquia, sei lá, 3, 5 pessoas no máximo. Como é que você vai agrupar as pessoas? Não tem como, é uma equipe muito pequena, muito enxuta. Então, o que que você pode focar? O tipo de negócio que você atua. Então, vamos supor que você trabalhe numa empresa de vendas e você vende roupas. Então, você vai entender, analisando historicamente, que tipo de roupa mais vende aí na sua loja, por exemplo, tá? Se for um indicador de atendimento, você vai entender se o indicador de qualidade é entregue todos os meses, se o indicador de performance é entregue todos os meses, se tem um volume de falhas graves considerável todos os meses. E aí você vai agrupar pelos indicadores ou pelo tipo de produto que você vende, negocia, entrega, não importa. Você vai poder trazer para o teu segmento, para o teu modelo de negócio, a estratégia que eu vou te explicar aqui em detalhes, sem problema nenhum. Então, entendido que você pode agrupar por liderado, se você tem uma equipe maior, ou por indicador ou tipo de produto, se você tem uma equipe enxuta, é importante frisar que você precisa analisar o histórico de pelo menos 3 meses. E você vai entender quando eu fizer a explicação detalhada dessa estratégia por que isso é importante. Acompanha aí. E vale reforçar que eu estou entrando no detalhe aqui de dois tipos de agrupamentos por necessidade, mas que existem vários outros. E aí eu explico dentro do meu programa, né, que é o Gestão Sem Neura. Mas aqui, para você entender e já começar esse processo de engajamento tão importante aí na sua equipe, bora lá continuar aqui a explicação. Entendido que eu vou focar aqui dois tipos, eu vou fazer a explicação única que vale para qualquer tipo de agrupamento que você for fazer aí na sua equipe, tá? Então, você levantou o histórico dos últimos 3 meses. É importante que você destaque o melhor mês entregue aí por cada um dos seus liderados. Então, eu vou dar um exemplo aqui de uma operação de vendas, mas reforço que cabe para qualquer tipo de negócio. Traz aí para a tua realidade. Então, eu levanto o histórico dos últimos 3 meses
de quantas vendas anuais se realizou. Então, é o meu realizado. Depois eu vou fazer a comparação com a meta. Por enquanto, eu estou olhando o histórico realizado. E eu identifiquei nessa minha análise histórica que lá no mês de setembro foi o melhor mês de vendas para a Nice. Então, ela entregou lá em torno de 90%, sendo que nos meses posteriores a setembro, outubro e novembro, no caso, a Nice entregou uma média de 80%. Então, lá no mês de setembro, a Nice fez 90%, foi o melhor mês dela. Eu vou destacar este resultado do melhor mês da Nice, porque esse será o recorde dela para ser quebrado no mês vigente. Se a Nice entregou 90%, logo a Nice não bateu a meta. Então eu não vou cobrar da Nice a meta ainda. Você percebe porque eu comentei anteriormente que você não pode falar de metas para quem não entrega meta? Porque olha só, se eu entreguei em setembro, no meu melhor mês, 90%, e uma média de 80% nos meses de outubro e novembro, não adianta eu chegar agora e cobrar 100%. Historicamente, eu já não entrego a meta. Então, quando você, que é líder, receber a meta da empresa, você vai fazer essa análise de cada um dos integrantes da sua equipe. E é aí que entra o agrupamento. Então, vamos supor que você tem uma equipe de 20 pessoas, a Nice está no grupo que está quase lá, né? Então, eu não entrego historicamente a meta, mas também não estou tão longe. E aí, você vai agrupando as pessoas. Estabeleça aí um parâmetro. Quem entrega 100% da meta ou mais, quem entrega de 99,9 a, sei lá, você define aí as suas escalas. E você vai agrupando as pessoas de acordo com a performance delas. Essa é uma maneira, tá? Para que você condicione a sua equipe a alta performance. Então, à medida que você for agrupando, você vai perceber que se a meta é 100% e você já tem um grupo de pessoas que batem 105% em média, por exemplo, você não vai cobrar 100% porque você vai deixar essas pessoas numa zona de conforto. Então, o que que você vai fazer? Você vai estimular desafios. As pessoas que normalmente entregam a meta, elas gostam de ser desafiadas. Então, não deixe essas pessoas numa zona de conforto, porque da mesma forma, quando você cobra uma pessoa que não entrega meta para que ela entregue a meta, você vai desestimular quem já entrega e fica numa zona de conforto. Então, desafie essas pessoas a superarem os resultados e dê uma razão para isso. Explique que você, como líder, precisa desenvolver outras pessoas que estão distantes da meta e que eles precisam te ajudar entregando o máximo que eles puderem para compensar, até que essas pessoas tenham condição de entrar no patamar de meta também. Então, é transparência, você realmente fazer um discurso muito direto. É isso que vai engajar o integrante da sua equipe que entrega resultados. Desafios, tá bom? Então, não esqueça disso. Então, uma vez que você agrupa da forma que eu te expliquei aqui, vai ficar muito fácil para você colocar em prática a terceira estratégia que eu vou te explicar aqui. E esse mesmo formato de agrupamento que eu exemplifiquei aqui, por liderado, né, usando o indicador de performance, no caso aqui vendas, você pode aplicar por produto, por tipo de negócio que você atende aí no seu dia a dia, tá bom? Beleza. Então, feito esse agrupamento, olha que interessante essa terceira estratégia que eu vou te explicar agora. Que por mais óbvia que pareça, eu estou falando aqui de feedback estruturado, não é tão óbvio assim. Você vai entender por quê. Quando você aplica a estratégia de feedback estruturado da forma certa, que é como eu vou te explicar aqui, você vai perceber o nível de engajamento da sua equipe tão lindo acontecendo que os resultados serão entregues de maneira muito natural, sem tantos esforços como deve acontecer aí no seu dia a dia. E pergunta como eu sei disso. Então, nessa terceira estratégia, que é o feedback estruturado, você vai precisar seguir seis etapas, tá bom? Sendo elas dados históricos, que eu até já expliquei aqui, então levante pelo menos os resultados históricos dos últimos 3 meses. Veja que é uma construção, tá? Depois que você levantou os dados históricos, seja de performance, de qualidade, do negócio que você atua, você vai destacar o melhor mês de cada integrante da sua equipe. Não necessariamente o melhor mês da Nice é o melhor mês da Maria, por exemplo. Então você vai destacar o melhor mês, que vai ser o recorde a ser quebrado, como eu expliquei aqui há pouco. Destacou o melhor mês, você vai estabelecer os recordes a serem quebrados. Nos feedbacks, você vai mostrar todo esse racional. Então, você vai chamar a Nice para um feedback, por exemplo,
E aí você vai falar, Nice, olha só, eu levantei aqui o histórico dos últimos 3 meses, veja que no mês de setembro você entregou 90% da meta e nos meses de outubro e novembro você entregou ali uma média de 80%. Então, o teu melhor mês sendo setembro, neste mês vigente, nós vamos criar ações e trabalhar juntos para que você quebre esse teu próprio recorde, combinado? Isso é você mostrar um racional. Não é você simplesmente chegar e falar assim, ó, Nice, eu preciso que esse mês você entregue pelo menos 95% de meta. E olha que vai ser ainda abaixo da meta, hein? Você não vai nem bater 100%. Precisa fazer sentido. A Nice precisa entender por que que você está pedindo uma quebra de recorde. Por que que você está pedindo um resultado X? Tem que fazer sentido para ela. Se não fizer sentido para o teu liderado, esquece, você não vai conseguir engajar a tua equipe, muito menos em 4 semanas. E principalmente se você for novo na gestão. Então, precisa ter um racional, tem que fazer sentido para o teu liderado. Então, uma vez que você mostrou os racionais aí nos seus feedbacks, você vai incentivar a quebra de recorde dele próprio, nunca comparando a Nice com a Maria, nunca comparando o turno A com o turno B. Ah, porque nós somos do turno A e o turno B está dando um show de lavada na gente. Gente, isso é péssimo e caracteriza-se assédio moral. Então, fica ligado com isso daí. Para com essas comparações da Nice com a Maria, porque a Nice tem as suas limitações, tem as suas dificuldades e você, como líder, precisa ponderar e considerar as necessidades de cada indivíduo que você lidera, hein? Então, a quebra de recorde é sempre do liderado A para o liderado A, dele próprio. E aqui, na sexta etapa, eu só dou ênfase no que eu já acabei de falar. Nunca compare e nunca mesmo com outra pessoa, com um turno ou outro e por aí vai. Nunca. Isso realmente não é saudável. Definitivamente, ao invés de você engajar, você vai distanciar as pessoas da sua equipe e vai criar barreiras que você próprio vai ter muita dificuldade depois para administrar e para quebrar essas barreiras. É isso que gera conflitos na equipe. Quando você muitas vezes compara um fulano com um cicrano, você gera um clima muito ruim. Você vai ter problemas de conflito certamente para gerir ali na sua equipe, e tudo isso vai exigir de você um esforço que você poderia ter evitado, prevenido, se tivesse atuado com essas três estratégias, que aí sim você trabalha num processo de engajamento da sua equipe em 4 semanas, mesmo que você seja um líder iniciante na gestão. E para finalizar aqui a explicação detalhada, eu quero aqui fechar com um resumo dos pontos que eu trouxe aqui para você dessas três estratégias que engajam equipes. Então, no resumo, primeiro, priorize os indicadores certos. Se você tem 10 indicadores para trabalhar, não adianta você querer entregar tudo, você não vai entregar. E se entregar, não vai ser os indicadores que realmente são aqueles que são considerados como prioridade pela empresa que você atua. Então, para com esse negócio de querer fazer tudo, porque quem faz tudo não faz nada. Segundo, nunca mais, repito, nunca mais fale os mesmos discursos e respeite as necessidades de cada indivíduo da sua equipe. As necessidades mudam de liderado para liderado e você precisa ter essa sensibilidade. Você próprio, como líder, tem necessidades diferentes de um outro par teu. E por que seria diferente com os teus liderados? Então, preste atenção nesses detalhes que fazem toda a diferença para o engajamento da sua equipe, tá? E por fim, não menos importante, não menos mesmo, conduza feedbacks que façam sentido para os seus liderados e não para você. Esse é um erro grotesco da maioria dos líderes. Você cria ações, você muitas vezes coloca, implementa campanhas na sua equipe que fazem muito sentido para você e para os seus liderados. Então, quando você começa a despertar neles a vontade de querer participar de cada uma das ações que você, como líder, vai implementar, é isso que vai dar o pontapé para você engajar a sua equipe em 4 semanas, mesmo que você seja um líder iniciante na gestão. Se você não atuar com estratégias simples, mas muito eficientes e que façam a diferença para a entrega dos seus resultados, dificilmente você vai conseguir ter uma equipe engajada, conseguir visibilidade dentro da empresa e crescer de cargo vai virar uma lacuna deste tamanho para você, porque você não vai se enxergar capaz de conseguir uma promoção e crescer aí na sua carreira. Então,
Bora lá, atue com estratégia. Eu espero que a explicação detalhada aqui tenha te trazido clareza para que você possa realmente ser um líder que vai engajar equipes em 4 semanas. Não importa se você é um líder iniciante na gestão, é possível. Então é isso, eu espero ter contribuído com essa explicação detalhada das 3 estratégias que engajam equipes. Eu quero acreditar que depois dessa aula, porque foi praticamente uma aula, você vai sair daqui, assistir com aquele olhar de nossa, faz muito sentido e não vai colocar em prática, hein? Especialmente porque os líderes que eu quero me seguindo nas redes sociais, assinando aqui o meu canal, são aqueles líderes comprometidos e engajados acima de tudo e que querem, de uma vez por todas, engajar equipes em 4 semanas, mesmo sendo líderes iniciantes na gestão. Se você não é esse perfil de líder, tchau, tchau. Esse canal aqui não é para você. Agora, já partindo para o final desse episódio de hoje, eu quero deixar aqui 2 alertas importantes. É muito comum o líder se empolgar todas as vezes que ele aprende algo novo. Então, ele aprende, acha que aquilo faz muito sentido, vai para o campo de batalha, começa a colocar em prática e, hora que vê que dá trabalho, porque é diferente de trabalhar no piloto automático, né? Que é o vamos lá, galera, tá faltando pouco para bater nossa meta, aquele blá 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 que ninguém aguenta mais esse estilo de gestão. Então, mudar a mentalidade, mudar o formato de gestão não é fácil. É muito simples, mas não é fácil. Requer de você a recorrência que vai gerar o hábito para essa mudança de mentalidade tão necessária, porque é isso que vai fazer você criar o hábito, viu? É você ir validando se a forma que você implementou essas 3 estratégias que eu sugeri, que eu recomendei aqui, vai dar certo no primeiro momento e o que você precisa ajustar daquilo que não está funcionando tão bem. Então, primeiro, levante o histórico de dados de cada integrante da sua equipe, para você ter condições de analisar esses dados, entendendo as necessidades de agrupar as pessoas de acordo com essas necessidades, ou agrupar, se você não tem uma equipe com pessoas suficientes para você agrupá-las, agrupe então pelos indicadores primários e secundários. A partir daí, você vai implementar ações que vão ao encontro de cada agrupamento que você fez. E parte então para o compromisso com o feedback estruturado simultaneamente. Então, você vai mostrar todo esse racional, como é que você chegou ali naquele plano de ação, você vai gerar compromissos, ou seja, você não vai mais falar o que as pessoas da sua equipe precisam entregar. Você vai tirar delas o quanto elas se comprometem com base nesse histórico que você já levantou. Então, se há 3 meses atrás foi o melhor mês de entrega desta pessoa, é a partir daí que você vai firmar o compromisso para este novo mês. E com isso, demonstrar evoluções até chegar no patamar de metas de uma maneira gradativa, aplicando sempre metas SMART, ou seja, uma meta que é específica, mensurável, atingível. Não adianta você colocar uma meta que seja interessante para você ou para a empresa, mas essa pessoa não tem capacidade ainda de entregar. Não adianta você olhar o histórico de um colaborador da sua equipe, por exemplo, você vê que no melhor mês ele entregou 80% de uma meta e você coloca um compromisso de 110%. É um salto muito alto, né? Então, melhor que você vá crescendo gradativo, mostrando essa evolução, porque você consegue ter uma visão gráfica de evolução, ao mesmo tempo que você vai valorizando aquela pessoa que vai conseguindo subir degrau a degrau até chegar no patamar de meta que você realmente espera. Estipule ali o prazo para que isso aconteça e vá direcionando ações, conduzindo feedbacks que faça com que essa pessoa alcance essa meta dentro do prazo estipulado. Muito importante esse detalhe. Além disso, a meta, ela precisa ser relevante. Então, mostre durante o feedback, durante esse compromisso que você vai firmar com ela, o quanto vai ser relevante para a visibilidade profissional dela alcançar e superar o próprio recorde dela, considerando o melhor mês histórico que ela já teve. Reforce o quanto a entrega desse resultado é importante para a empresa, porque representa um dos principais indicadores, ou enfim, dependendo aí do seu negócio, traga para a sua realidade, mas mostre a relevância dessa entrega. Não é simplesmente entregar porque você, como líder, está pedindo. Não, tem um porquê. Então, eles entenderem o porquê dessa entrega é muito importante. A relevância se refere a isso, tá? E ela precisa ser temporal, ou seja, precisa ter um
tempo específico para ela atingir aquele objetivo. No caso, a meta. Se ela ainda não tem capacidade de entregar essa meta, você, como líder, tem a responsabilidade de mostrar a trilha que ela deve seguir e em quanto tempo você estima, com base na entrega dela, que ela vai atingir esse resultado. Então, é muito importante que ela tenha tudo isso muito claro durante os seus feedbacks, para ela ter a certeza de que existe ali um período. Não é entregar a meta quando ela quer. Né? Você precisa realmente criar ações e formas de fazer com que essa pessoa se sinta motivada a entregar esse resultado. E você só vai conseguir fazer isso entendendo quais são as motivações que ela tem, sejam pessoais, sejam profissionais, o que faz essa pessoa estar ali e por que ela faz o que ela faz. Então, como líder, você precisa ter esse entendimento. É entendendo as motivações de cada indivíduo da sua equipe a principal chave para você conseguir ter uma equipe altamente engajada. A meta para ser Smart, ela precisa ser específica, mensurável, atingível, relevante e temporal. E para finalizar, os efeitos colaterais de você ter uma equipe engajada parece óbvio, né? Mas eu vou fazer questão de ressaltar alguns aqui. E aí eu volto com uma nova matéria do administradores.com para te provar a importância do engajamento. Presta atenção aí para a gente fechar esse episódio de hoje. Olha o que diz nessa matéria. As empresas entendem que quando os funcionários estão engajados, todos os outros aspectos importantes, como inovação, relacionamento com cliente, excelência operacional, sustentabilidade, marca e reputação, se envolvem automaticamente. Uma pesquisa feita pelo Gallup apontou que os níveis mundiais de engajamento estão em apenas 30%. Olha a oportunidade que você, como líder, tem se você sair na frente. Para solucionar esse problema, as empresas têm investido em lideranças mais inspiradoras e engajadoras e em programas de desenvolvimento de novos líderes com ênfase em habilidades para garantir o engajamento. Então, fica a dica, tá? Se você trabalha numa empresa que não investe em capacitação da liderança, focando no engajamento, vai você atrás disso. Comece a desenvolver as habilidades que você precisa para engajar a sua equipe, surpreender a sua liderança imediata e, consequentemente, ganhar visibilidade dentro da empresa. O conhecimento que você vai aprender não é para a empresa, você vai levar para a vida. Engajamento é palavra de ordem para o líder que quer se destacar cada vez mais. Então, eu espero que as três estratégias que eu trouxe aqui já te dê alguns insights para você começar esse trabalho de engajar equipes em 4 semanas, mesmo que você seja um líder iniciante na gestão. E, consequentemente, você consiga, junto com a sua equipe, alcançar a alta performance da equipe, dando visibilidade profissional para você e para vários integrantes aí da sua equipe, formando sucessores muito preparados e que você possa voar voos mais altos e dar lugar para que outros integrantes da sua equipe também ocupem o seu lugar. Cresçam na carreira, né? Espero que eu possa ter tirado algumas neuras aí da sua cabeça e que você faça realmente a diferença como líder de equipe. Quer descomplicar? Pratique gestão sem neura. Até o próximo episódio. Tchau, tchau!